Ai, caralho. Caralho! Olha que ajuda aqui na terra. Bora! Espera aí que o Brasil só ataca ele. Então! Vai bom! Não vai ser? Não, eu vou aqui por cima. Espera aí que eu tenho que ir atrás de ti que eu tenho a pensada que tu vais cair. É para ver onde é que ficaste que eu não estou lá. Não quer para filmar. Pimba! Ai.